aí, galera? Eu sou a Vicky, presidenta da União Nacional dos Estudantes, e participamos hoje da discussão sobre a participação social na elaboração do plano plurianual. Na nossa opinião, políticas públicas precisam necessariamente ser elaboradas em permanente diálogo com a sociedade brasileira. Daí a importância de eventos como esse, para que a gente possa apostar e valorizar a inteligência coletiva e a inteligência do nosso povo, e a capacidade que o nosso povo tem de enxergar e de lutar por um futuro melhor. Então é assim que eu acredito que eventos como esse têm uma grande importância para que a gente consiga fazer políticas públicas que de fato se voltem para aquilo que o nosso povo sonha, almeja, em especial o povo mais necessitado do nosso país. E claro, não podia deixar de aproveitar a oportunidade para fazer um chamado a toda a juventude brasileira, porque nós estamos dando a largada para um processo rico de construção da Conferência Nacional de Juventude. E acontecerão conferências de juventude nos municípios, em todos os estados do país, e é fundamental que a juventude se engaje, que dê o seu recado e que participe para que a gente consiga elaborar e efetivar políticas públicas de juventude com a nossa cara, com a cara da juventude brasileira.